Liberdade de expressão é um princípio bíblico? Eu sou Ezequiel Gomes, você está no canal Vem Senhor Jesus, e hoje eu gostaria de aproveitar o clima cultural no Brasil, especialmente nos últimos 15 dias mais ou menos, e que discutiu extensamente a questão da liberdade de expressão. O estopim da discussão foi o cancelamento provocado tanto pela esquerda política quanto pela direita política contra o Kim Kataguiri, né? E para fazer isso, fizeram o cancelamento do Monark lá no Flow Podcast. Mas como vocês sabem, eu, conquanto tenho as minhas ideias políticas, filosóficas, sociológicas, etc., eu sou um cara da Bíblia e não da ciência política, das ciências sociais, da análise das questões aí de entretenimento. Então, eu vou simplesmente usar o clima cultural do debate que foi evocado em alguns dias atrás. Inclusive, esse debate já está um pouco menos intenso nesse momento. Muita gente se manifestou a esse respeito e deram aulas a respeito de liberdade de expressão, tanto de uma perspectiva que é uma coisa sem limite, quanto da perspectiva de que é uma coisa limitada. E eu queria pensar um pouco se isso é bíblico, né? Esse princípio de liberdade de expressão. Bom, como ocorre com muitos temas, o tema da liberdade de expressão, ele não é evocado na Bíblia de forma sistemática, como um princípio universal, ou como um direito, ou também como um não princípio universal, um não direito, e etc. Mas a Bíblia diz muita coisa que indiretamente pode ser usada para a gente pensar um pouco a respeito da liberdade de expressão. Beleza? E isso é interessante a gente trabalhar essas questões. E basicamente, a liberdade de expressão, como toda e qualquer discussão significativa, ela envolve um paradoxo. Praticamente todas as discussões significativas na política, na economia, na religião, na filosofia e em geral, envolvem algum tipo de paradoxo, porque sem o paradoxo você não tem muito o que discutir. E por que que se pode discutir liberdade de expressão? Porque tem um paradoxo envolvido nesse princípio, que inclusive tem que ver com coisas simples em tese. Por exemplo, você tem liberdade de expressão para defender a ideia que você quiser. Então tá, então a minha ideia é defender que não deve haver liberdade de expressão. Então, eu sou livre para defender a ideia, sou livre para expressar a ideia que não se deve expressar livremente a liberdade de expressão. Não existe liberdade de expressão, não deve existir liberdade de expressão e etc. E esse discurso deve ser tolerado numa sociedade que defende a liberdade de expressão. E aí, no final das contas, o meu discurso é pautado pela liberdade de expressão, que no conteúdo é contra a liberdade da expressão, daqui a pouco vai convencer outras pessoas a serem contra a liberdade de expressão, indo contra os próprios princípios da sociedade, na qual eu tenho o direito de me expressar livremente contra a liberdade de expressão. Entendeu? Então é isso. E por causa que há uma coisa paradoxal, aí abre-se espaço para múltiplas percepções, opiniões, debates, e isso é tudo muito interessante. Bom, como já falei em vários momentos, e não custa repetir, eu não sou um cara da política, da filosofia, da sociologia, conquanto eu gosto de todas essas coisas, eu sou um cara da Bíblia, e é para a Bíblia que a gente vai, beleza? Então vamos começar a pensar em liberdade de expressão a partir do personagem principal da Bíblia, que é Deus. Então você pega lá a sua Bíblia e você abre a Bíblia em Gênesis 1, verso 1. E lá a palavra de Deus diz: no princípio criou Deus os céus e a terra. A terra, porém, estava sem forma e vazia, havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava sobre as águas. E disse Deus: haja luz, e houve luz. Característica fundamental de Deus é ser um ser pessoal que fala. E aí, Deus tem liberdade de expressão? Deus se expressa livremente, Deus tem limites na sua liberdade de expressão. A gente pode encontrar discussões e princípios a esse respeito a partir da Bíblia. Bom, é interessante que a Bíblia defenda uma visão de Deus, segundo a qual a sua própria natureza
tem que ver um pouco com essa coisa da palavra, especialmente da perspectiva do Novo Testamento. Por exemplo, você abre lá a sua Bíblia em João 1, verso 1, que é um texto bem interessante para ser conectado com Gênesis 1, verso 1, e lá o que que está escrito? Que no princípio era o verbo estava com Deus e o verbo era Deus. Então, olha que coisa interessante. O próprio Deus é descrito como um verbo, né? Naturalmente, aqui não é o verbo no sentido, né, gramatical do português, é o conceito todo grego, né? Daquilo que está por detrás do logos, o princípio racional que estrutura toda a realidade. E também tem um conceito filosófico super pesado, né? Essa questão do logos. Mas seja como for, a da natureza fundamental dele é falar, né? E tem um outro texto muito interessante, né? Por exemplo, em Hebreus capítulo 1, onde se fala que ele sustenta todas as coisas pela palavra do seu poder, né? Então fala assim, olha, que havendo Deus outrora falado muitas vezes e de muitas maneiras aos pais pelos profetas, nesses últimos dias ele nos falou através do Filho, a quem constituiu o herdeiro de todas as coisas, pelo qual também fez o universo. Ele que é o resplendor da glória e a expressão exata do seu ser, sustentando todas as coisas pela palavra do seu poder. Então você vê que Deus fala, e fala muito, e fala de muitas formas, e fala de forma suprema em Cristo. E aí ele sustenta todas as coisas pela palavra do seu poder. Se nós limitássemos a liberdade de expressão divina, o que que iria acontecer? O que foi criado através da palavra não seria criado. O que é sustentado através da palavra não seria sustentado. Então, parece razoável inferir a partir disso que Deus tem liberdade de expressão e que a liberdade de expressão é uma coisa fundamental da realidade divina e da realidade do mundo, porque o mundo existe porque Deus tem essa liberdade de se expressar e ele tem a capacidade de, através daquilo que ele expressa, criar e sustentar a própria realidade. Isso não é pouca coisa. O homem foi criado à imagem e semelhança de Deus. Quem sabe aqui a gente já começa a perceber noções de por que que é importante para o homem ter liberdade de expressão, através da qual o homem cria e sustenta um monte de coisa que ele cria e sustenta, através das suas palavras, das suas ideias, que ele vai colocar em prática e que ele vai dar instruções através do que fala, tanto em termos teóricos quanto em termos práticos. Então tem uma questão interessante aí. Então Deus se expressa livremente. Todavia, a liberdade de expressão da parte de Deus, ela é uma liberdade ilimitada ou tem limites naquilo que Deus pode expressar e quem limita Deus caso esse limite exista? E aí eu conduzo vocês a Números capítulo 23, um dos textos interessantes da Bíblia aí a respeito desse tema, lá no verso 19. Então, Números capítulo 23, verso 19, e aí a Bíblia diz assim: Porque Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Porventura, tendo ele prometido, não o fará, ou tendo falado, não o cumprirá? Opa, aqui você começa a perceber que a liberdade de expressão, ela tem limite. E no caso de Deus, esse limite é da sua própria natureza, do seu próprio caráter, da sua própria essência. Então, por exemplo, Deus não pode ser comparado com um homem para ser um mentiroso. Um homem pode ser um mentiroso, porque é um pecador aí no mundo, etc. Mas Deus é verdadeiro. Então, por ser verdadeiro, tem coisas que Deus não pode falar. Aquilo que é mentira. E aquilo que ele não está disposto a cumprir. Deus não pode ser o hipócrita, senão ele não seria Deus, não seria perfeito, não seria amor, não seria tudo aquilo que ele é. Então a sua própria essência e natureza limita a sua liberdade de expressão em função daquilo que ele mesmo é. Então ele, o que ele fala, ele tem que cumprir. Então daqui também tem alguns princípios interessantes. Deus não pode mentir, Deus não pode falar uma coisa que ele não cumpra, que ele não tenha a intenção de cumprir e tudo mais. E aí você tem o limite da liberdade de expressão divina. Deus não pode
ir contra a sua própria natureza, a sua própria essência, a sua própria vontade, a sua própria lei, sob a pena de Deus não ser Deus, porque o próprio conceito de Deus é um ser perfeito, né? Em todos os aspectos, inclusive no aspecto moral, né? E se fosse um mentiroso, não seria Deus. Seria inclusive um demônio, mas nós vamos chegar no demônio daqui a pouco. Antes de criar anjos que se tornaram demônios, os anjos todos foram primeiras criaturas de Deus, pelo menos assim, aparentemente, ou pelo menos são uma espécie de criaturas divinas. Eles foram criados e aí, Deus deu a eles liberdade de expressão? Sim, não e por quê? E eu queria que vocês abrissem a Bíblia lá em Judas, verso 9, né? Que é um texto bastante discutido aí no Adventismo, a ressurreição de Moisés e blá blá blá. Mas o foco aqui não é esse. O foco aqui é falar de liberdade de expressão da parte dos anjos. Tem liberdade da parte dos anjos em termos de expressão ou não tem? Aí a Bíblia diz assim: o arcanjo Miguel, quando contendia com o diabo e disputava a respeito do corpo de Moisés, não se atreveu a proferir juízo infamatório contra ele. Pelo contrário, disse: o Senhor te repreenda. Então, aqui no caso, a despeito também da discussão sobre o arcanjo Miguel ser Deus, ser Cristo, a segunda pessoa da Trindade, etc., nós vamos tratá-lo aqui como anjo. E, inclusive, no texto paralelo em 2 Pedro, não se fala do arcanjo, mas se fala dos anjos, que seguem o exemplo do arcanjo na sua luta contra o diabo e tudo mais. Os anjos falam, eles têm essa prerrogativa de falar. A Bíblia, inclusive, já disse muitas coisas a esse respeito, né? Anjos visitaram Abraão e foram lá em Sodoma, conversaram com Ló, e eles tiveram liberdade de expressão em amplo sentido, né? Falar um monte de coisa e fazer um monte de coisa. Todavia, esse texto, ele diz que esse anjo, esse arcanjo, no caso aqui, ele contende com o diabo. Então, ó, tem uma liberdade aqui dele falar, dele defender ideias, dele contender contra quem está fazendo o oposto, no caso, o diabo. Mas tem um limite também à liberdade de expressão desse anjo. Ele não se atreve a jogar no campo do inimigo, ao combater o inimigo, que seria aqui fazer esses juízos blasfemos, difamatórios e etc. e tal. Então, o anjo, ele não perde a sua essência como servo de Deus na luta com o diabo e não usa as armas do diabo para lutar contra o diabo, porque senão ele estaria se unindo ao diabo e não lutando contra ele. E aí você tem o limite da liberdade de expressão, que é o juízo infamatório, aquilo que vai denegrir o caráter do próprio anjo, né, ao evocar questões XYZ aqui, que ele não pode fazer se ele é um anjo de Deus, ou se ele quer continuar sendo um anjo de Deus, a não ser que ele queira passar para o outro lado. Então ele tem liberdade de contender com o diabo, ele tem liberdade de invocar repreensão divina sobre o diabo, etc., mas ele não tem liberdade de fazer o juízo infamatório. E os demônios? Os demônios têm liberdade de expressão? Não têm? Como é que isso funciona ou não? Aí você, por exemplo, vê as tentações de Jesus lá no deserto, e você vê aí alguns textos interessantes a esse respeito, né? Por exemplo, Mateus capítulo 4, você tem também os textos paralelos lá em Lucas, né? Sobre essas questões, você vê Lucas no capítulo 4, do verso 1 até o verso 13, você tem um monte de liberdade de expressão da parte do diabo. Então, o que acontece lá? O diabo se aproximou de Jesus quando ele teve fome e disse a Jesus: se és filho de Deus, manda que essa pedra se transforme em pão. Mas Jesus respondeu: está escrito, nem só de pão viverá o homem. Então, Satanás, aqui nesse caso, ele teve liberdade de expressão. Deus não limitou ou não impediu essa liberdade de expressão. Ele foi lá, distorceu a palavra, tentou enganar Jesus ou seduzir Jesus para seguir um caminho errado e blá blá blá. E aí ele fala: ó, prostrado te darei se você me adorares. Olha, não tentarás o Senhor teu Deus, Jesus responde, quando ele manda lá Jesus se jogar do templo e etc. Então você percebe que o diabo tem liberdade de expressão, ele pode interpretar a Bíblia, ele pode falar, inclusive desde o Gênesis, né? Ele vai lá e fala o contrário do que Deus disse. Então ele tem essa liberdade de expressão. Deus não impediu essa liberdade de expressão.
Todavia, será que tem limite à liberdade de expressão do diabo? Veja aí o próprio livro de Lucas, capítulo 4, o verso 35. O que, que diz lá a Bíblia? Verso 34, né? Aliás, desde o verso 31, o demônio imundo estava ali atormentando um endemoniado, e aí diz assim, verso 33, achava-se na sinagoga um homem possesso de um espírito de demônio imundo, e bradou em alta voz, olha aí a liberdade de expressão, ah, que temos nós contigo, Jesus Nazareno, vieste para prender-nos, bem sei quem és, o Santo de Deus. Aí no verso 35 diz assim, mas Jesus o repreendeu dizendo, cala-te e sai deste homem. O demônio, depois de o ter lançado por terra, no meio de todos, saiu dele sem lhe fazer mal. Então aqui Jesus também colocou um limite na liberdade de expressão do diabo. Cala-te e sai dele. O diabo pôde falar alguma coisa, mas não pôde falar tudo. Tem uma hora que Deus limitou essa liberdade de expressão e sai e acabou, não tem conversa, né? Não tem bate-papo com o diabo aqui nesse caso. Depois desse momento em diante. Então perceba, os demônios... tem liberdade de expressão, mas também Deus impõe limites sobre a liberdade de expressão. E os hereges? Ah, não, antes de falar dos hereges, vamos falar dos crentes. Os crentes têm liberdade de expressão, na sua opinião? Bom, lá em Mateus 28, Jesus deu uma ordem aos crentes. Aliás, Mateus 26. Ô, lasqueira, eu que tô louco aqui. Mateus 28. Jesus deu uma ordem, a partir do verso 18 em diante, que eles deveriam ir fazer discípulos de todas as nações, batizando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e ensinando esses novos discípulos a guardar todas as coisas que vos tenho ensinado, que Jesus ensinou. Então, o que acontece? O crente ele tem que ter essa liberdade de expressão para cumprir essa missão e pregar o evangelho ao mundo todo, e ensinar... E ir lá, e durante o seu caminho, enquanto vai indo, vai pregando, vai batizando, vai expulsando o demônio e vai sendo sustentado aí pela graça de Deus, e as pessoas vão ajudando, e tem milhões de questões interessantes aí, beleza? Então o crente tem liberdade de expressão, correto? Porém, a Bíblia diz, por exemplo, lá em Colossenses, que a palavra dos crentes deve ser sempre temperada com sal e sempre agradável. Então, também a liberdade de expressão dos crentes, ela não é ilimitada e sem limite. Ela tem o limite do cristianismo, né? Você não pode perder o cristianismo na hora de se expressar, porque senão você não é um cristão, você não é um crente, certo? E claro que aqui existem umas discussões complexas, assim, sobre a liberdade cristã e sobre a liberdade de expressão. E, inclusive, um exemplo, tá? Se o cristão pode falar palavrão, por exemplo. Uma coisa interessante é que existem algumas passagens bíblicas onde o crente bíblico fala uns palavrõezinhos, nada sujo, imundo, maldoso, mas é, né? Por exemplo, Paulo em Gálatas fala que ele considera tudo aquilo, independentemente de Cristo e em Filipenses também, como merda, uma bosta. Isso é uma coisa considerada meio que tipo um palavrão, assim. Lá nos profetas tem algumas coisas meio pesadas também, etc e tal, e isso tudo é bastante interessante, todavia, e aí, quando Paulo diz assim, olha, que o pecado é uma merda, é uma bosta, ele tá excedendo o limite dele, inclusive escrevendo isso na Bíblia, que a sua palavra seja sempre agradável e temperada com sal, como é que a merda pode estar temperada com sal? Né? Que é um pouco da discussão. E aí, Paulo pecou ou não pecou ao se expressar desta forma? Inclusive, na maioria das traduções, o termo é usado refugo, né? Que é um termo um pouco mais bonitinho, assim, que até meio antigo, né? Não é atual, para falar da merda mesmo, tá? Para ser bem explícito, que é exatamente o que ele tá falando. Então, são discussões e complexas, e etc e tal. E eu não tô querendo com isso justificar nenhum pecado de nenhum crente, nem meu particular, tá? Caso seja pecado, aí a forma como a gente se expressa em alguns contextos, eu usando palavrão, sei lá, o Bolsonaro é um filho de uma... Aliás, inclusive, filho de uma... também existe na Bíblia lá, se não me engano, em 2 Samuel, lá tem o filho da prostituta lá, que, se traduzir bem literalmente, é o famoso FDP mesmo, tá?
Está lá na Bíblia também, mas enfim, isso não quer dizer que as pessoas possam usar-se dessas expressões, especialmente com intenções e contextos não cristãos, né? Inclusive porque o Lula também é um FDP também, só para quem achar que o problema aqui é só com o Bolsonaro, tá? E que isso tem inclusive muito a ver com o que a gente vai falar daqui a pouco sobre liberdade de expressão civil, política, social e etc, tá? Mas antes disso, os crentes têm liberdade de expressão, mas ela é limitada, ainda que óbvio que sempre, como existe paradoxo envolvido, sempre tem discussões a respeito dos limites, das áreas cinzentas e etc., sobre a liberdade de expressão. E os hereges, né? Que é o que eu estava querendo falar antes, já estava até me coçando para falar dos hereges. Os hereges têm liberdade de expressão? Veja, por exemplo, deixa eu até procurar o texto aqui, que eu acabei não anotando. Onde se fala que eles andam perventando casas inteiras e é necessário fazê-los calar. É Tito 1, verso 11. Então vamos lá abrir a Bíblia em Tito 1, verso 11. Então, estamos aqui. Ok, estamos aqui nas pastorais, são as cartas bíblicas de Paulo aos pastores Timóteo e Tito. E aí, olha que interessante. No verso 11 do capítulo 1 de Tito, escreve assim, a partir do verso 10: Porque existem muitos insubordinados, palavradores frívolos e enganadores, especialmente os da circuncisão. É preciso fazê-los calar, porque andam perventando casas inteiras, ensinando o que não devem por torpe ganância. Opa, olha que texto interessante. Os hereges têm liberdade de expressão, eles são insubordinados, eles são palavradores frívolos, eles falam um monte de besteira, um monte de bobagem, e eles enganam um monte de gente com as palavras que eles fazem, especialmente os hereges aqui da circuncisão, que Paulo aqui está falando. E aí eles é preciso colocar um limite nessa liberdade de expressão desse cara, é importante fazê-los calar. E aqui, claro que a gente pode discutir, isso quer dizer tirar a liberdade de expressão deles ou refutar os seus argumentos. Entendo que o correto aqui, fazê-los calar, não é dar um tiro neles, agora cala a boca aí, parabéns. É, naturalmente, refutar os seus argumentos de maneira tal que aquele argumento perca, né, a sua força, e aí calou a boca do herege, beleza? Mas seja como for, é importante assim fazer, é importante limitar a liberdade de expressão do herege, senão ele vai enganar com as suas bobagens cada vez mais gente, né? Então, o herege ele tem liberdade de expressão, mas também tem, né, o contraponto divino e apostólico e cristão, as heresias, que também tem que ver com a liberdade de expressão. Isto posto, a partir dessa ampla perspectiva bíblica, vamos pensar um pouco na liberdade de expressão de uma forma um pouco mais assim social, histórica, atual e tudo mais. Bom, eu entendo que desde a queda, o ser humano vive altos e baixos num processo de caos e reorganização da sociedade, mais ou menos como que acontecia lá no antigo Israel. Eles buscavam a Deus, Deus livrava ele dos seus inimigos e os abençoavam. Aí na prosperidade eles se esqueciam de Deus, se entregavam à idolatria e ao pecado, até que os inimigos prevaleciam contra eles. Aí quando os inimigos prevaleciam contra eles, eles oravam a Deus e esse processo ficava dentro dessa dinâmica, né? De caos e ordem, caos e ordem. E eu creio que essa transformação social que havia em Israel dentro daquele contexto existe na sociedade de uma forma mais ampla em relação a muitos momentos históricos, que é basicamente um processo de degradação das instituições por um lado e um processo civilizatório por outro, porque instituições, inclusive, criam um pouco do contexto da organização da sociedade, enfim, da liberdade de produção, consumo, pagamento de impostos, liberdade de imprensa e etc. E tal. E às vezes essas coisas são cooptadas por grupos malignos, de pessoas mau caráter, ladrões, corruptos, etc. e tal, e vão corroendo as instituições, a sociedade, o caos, assassinato no alto, analfabetismo no alto, desgraça no alto, injustiça no alto, o corrupto livre, o justo preso e a desgraça comendo solta no mundo. Isso é um processo de desorganização, de caos, de problema na sociedade.
E muitas sociedades já enfrentaram problemas desse tipo e enfrentaram esse problema num caminho mais ou menos oposto. Seria um processo civilizatório de fortalecimento das instituições, de combate às corrupções, à violência, etc. e tal, e melhoria, né, da vida da sociedade. Um exemplo desse, por exemplo, é Singapura, né? Singapura era um lugar horroroso, muito pobre, muito violento, muito horrível, e ascendeu ao poder lá um ditador que, com mão firme, começou a matar todo mundo que fazia as coisas erradas, e etc e tal, e meio que consertou o país lá a esse preço, né, tipo assim. E pena de morte, não sei o quê, e treta e bababá, e hoje Singapura é um dos países mais limpos, mais organizados, mais prósperos do mundo, tá? Isso não quer dizer que nos processos incivilizatórios não tenha qualidades ou nos civilizatórios não tenha defeitos. Mas o fato é que essa dinâmica entre ordem e caos nas sociedades humanas, ela é bastante comum. Inclusive os próprios tigres asiáticos, né? Aliás, as próprias Coreias, acho que são bons exemplos disso, né? A Coreia unificada, e depois dividiu Sul e Norte, a Sul capitalista, Norte comunista. E aí você vê um processo de ordem civilizatória na Coreia do Sul e caos incivilizatório na Coreia do Norte, que ameaça não só lá a população imediata, mas o mundo inteiro, né? O maluco lá da Coreia do Norte tem bomba atômica para explodir o mundo, se ele quiser apertar um botão. Alguém duvida que ele é um doido para apertar um botão? E aí é umas discussões um pouco complexas, tá? E essas coisas, elas vão acontecendo alternadamente, etc e tal. E a liberdade de expressão nesse caminho como um todo? Às vezes ela é considerada um princípio que desorganiza a sociedade, às vezes ela é considerada um princípio que organiza a sociedade. Então vamos pintar alguns quadros aqui pra gente poder entender. Imagine da seguinte forma. Imagine que você vive numa sociedade muito violenta e muito injusta. Então você tá lá trabalhando no campo com a sua mulher em casa e chega um maluco lá e estupra a sua mulher e rouba a sua colheita e vai embora. Aí você vai pra praça da cidade e diz, gente, estupraram a minha mulher, roubaram a minha colheita. Ali, ó, foi aquele cara ali que tá tomando aquela cachaça ali no boteco. Aí o cara vai e mata o cara. Por quê? Você não pode falar isso de mim. O que, que a liberdade de expressão é essa? Imagine que você tenha nas sociedades humanas. Caiu a garganta que bateu aqui. Imagine que você tenha nas sociedades humanas milhões de casos de injustiça desse tipo. Onde as pessoas, elas sofrem injustiça, elas não podem falar nada, e se elas falarem, elas vão ser mortas pelo sistema injusto lá daquela sociedade. Nesse caso, a liberdade de expressão, ela precisa ser vista como um princípio civilizatório. Você tem que poder falar a respeito dos problemas que você está vivendo para tentar resolver e organizar as pessoas. Ó, galera, esse cara foi lá, estuprou minha mulher, roubou minha colheita, vamos se organizar aqui e colocar ele na cadeia? E a liberdade de expressão é uma coisa importante na hora de ter esse processo civilizatório. E é um atentado contra a natureza humana, a dignidade humana, de poder expressar os seus sentimentos e as suas histórias naquilo que fala, você eliminar a liberdade de expressão. Então, dentro desse aspecto, a liberdade de expressão é fundamental, ela é importantíssima, ela é uma coisa inerente ao ser humano, que tem a ver com a imagem de Deus, é aquilo que a gente fala, e é importante falar. Esses dias mesmo, um rapaz lá do Rio Grande do Sul entrou em contato comigo, agradecendo aí pelos meus debates, pelos meus livros, pelos materiais que a gente produz, etc. E ele falou assim que a mulher dele não gosta muito, assim, quando eu falo mal de alguém, quando eu, Ezequiel Gomes, faço críticas, ou a igreja, ou a pessoas, ou coisas de XYZ. E aí eu respondi pra esse rapaz o seguinte, eu falei pra ele, cara, fala assim pra sua esposa que eu considero totalmente a visão dela. Não, acho que, assim, é muito importante, levo em conta as pessoas que pensam isso a meu respeito, que acham que eu tô errado na forma de falar, no conteúdo do que eu falo, em vários aspectos aí, etc. Mas se eu não pudesse falar a respeito das coisas que me aconteceram, eu preferia dar um tiro na cabeça. E ele do outro lado do telefone, ele falou assim, caramba. Pois é, irmão. Porque é uma coisa natural do ser humano. Eu, por exemplo, hoje, estou absolutamente tranquilo com tudo que aconteceu.
mais do que curado, mais do que transformado, inclusive no contexto do absoluto perdão às pessoas que me prejudicaram por motivos imbecis, tá? E a minha veemência de falar deles como pessoas vistas em motel com puta, como corruptos, como vagabundos, etc., não é o contrário do que eu aqui estou afirmando. Não é falta de perdão, não é falta de amor, não é nada. É simplesmente tratá-los como eles merecem ser tratados, inclusive para a salvação deles, na minha perspectiva. Óbvio que é importante eu considerar que eu posso estar errado, tá? E óbvio que eu preciso aprender a temperar a minha própria palavra com sal e que seja agradável, não seja uma coisa desagradável. E daqui a pouquinho a gente vai falar sobre algumas outras questões aqui de liberdade de expressão, crime contra a honra e politicamente correto. Mas antes disso, é importante a gente entender essa dinâmica. E a liberdade de expressão, ela pode redundar na melhoria de uma sociedade. Na saúde mental das pessoas envolvidas, etc. Se você vive o mal, não pode falar nada, é melhor morrer do que, né, do que viver. Só que existe um outro lado da liberdade de expressão. A liberdade de expressão, ela pode ser um veículo de cura, mas ela também pode ser um veículo da doença da sociedade. É como o próprio exemplo lá do começo do vídeo que eu estava falando. É o cara que usa a liberdade de expressão para falar contra a liberdade de expressão ou para pregar ideias absolutamente inconcebíveis e inaceitáveis. Imagine um cara que está usando a liberdade de expressão para advogar a naturalidade da pedofilia, que acha que as crianças meio que elas têm que ser iniciadas no sexo por um adulto, enquanto elas têm 2, 3, 4, 5 anos de idade, você deve estuprá-las e abusar delas, e você deve tirar o máximo prazer disso, e etc e tal, porque assim é a vida, e olha que maravilhosa liberdade de expressão. E aí, por causa desse discurso de liberdade de expressão desse pedófilo, outras pessoas começam a abusar do sobrinhos, dos filhos, das crianças no bairro, na creche, na escola, e você começa a destruir a vida de um monte de gente que vai ter problemas psicológicos, espirituais graves a sua vida inteira, porque a liberdade de expressão está fazendo a sua maravilhosa obra. Não dá, não dá. É inaceitável, é inadmissível esse tipo de coisa, tá? Inclusive nesse aspecto também entra um pouco das discussões sobre aquela ideologia política alemã lá da década de 1940. Você tem também inúmeras outras questões, assim, que naturalmente, mais cedo ou mais tarde, vão começar a se tornar complexas. O próprio comunismo, socialismo aí, que foi evocado muito nessa discussão, matou mais do que a ideologia alemã de 1940, e aí está sendo defendida, e etc, etc, etc. E assim, é um pouco complexo a gente dizer que pode ou não pode defender socialismo e comunismo. Algumas pessoas querem se apegar a aspectos pseudo, aí, ou pseudo-aspectos que seriam positivos no socialismo e no comunismo, para dizer, inclusive, que Jesus era socialista comunista, e que a gente tem que ser igual a ele, se importar com os pobres, como se, né, no lado da direita ou do antissocialismo, anticomunismo, não se preocupassem com os pobres. Mas essas discussões, elas são complexas, não é só pelo mérito das discussões entre esquerda e direita, e libertários, e anarquistas, e sei lá o quê. Mas a discussão, ela é complexa porque existem muitos interesses por detrás dessas coisas. E aí a gente pode entrar um pouco na discussão da liberdade civil e crimes contra a honra e politicamente correto à luz da realidade hoje. Vamos falar de Brasil hoje. Bom, o Brasil é uma democracia jovem, saiu de uma ditadura há não muito tempo atrás, como a maioria dos países da América Latina. É um país imensamente rico e imensamente pobre ao mesmo tempo. O IDH dos políticos que moram em Brasília, especialmente na esplanada dos ministérios, ali do topo da elite, do funcionalismo público, etc., é maior do que o IDH da Noruega. E a gente tem gente morrendo de fome e falta de saneamento básico no Brasil aos milhares, tá? E é uma discussão pesada e super complexa. E super difícil, assim. Nós temos uma Constituição muito mal feita e muito ruim, que abre brechas gigantescas para todo tipo de corrupção. Nós temos, além da própria Constituição ruim, grupos políticos, assim, absolutamente impiedosos na hora de saquear a sociedade e de cobrar impostos exorbitantes e de desviar esses recursos e deixar o povo a Deus dará.
Isso é uma questão muito pesada, muito complicada. E aí tem um pouco dessas discussões lá na Constituição brasileira, onde a gente tem liberdade de expressão, mas existem os crimes contra a honra, por exemplo, que em tese são limitações da liberdade de expressão. Mas e aí? Chegar e dizer assim, ó, Luiz Inácio Lula da Silva é um vagabundo corrupto ladrão. Então fere a Constituição porque é um crime contra a honra desse cidadão aí, que inclusive tem gente cara de pau que tem coragem de votar num lixo vagabundo como esse. Mas e aí, eu deveria ser preso por causa desse discurso? E posso dizer o mesmo do Bolsonaro. O Bolsonaro é um lixo corrupto, vagabundo, quadrilheiro, safado. E aí, eu tô atentando contra a honra dele, preciso ser preso ou condenado, pagar uma indenização e etc. Ou é isso mesmo e a gente pode falar essas coisas livremente? É um pouco complicado a gente lidar com isso. Como tem um paradoxo envolvido, não é simples a gente lidar. Porque, por um lado, por exemplo, a gente sabe que às vezes uma campanha difamatória contra uma pessoa destrói a vida da pessoa. Né? Vamos pensar que o Lula se fosse inocente, coisa que ele não é. Se ele fosse. Imagine que tudo isso fosse uma campanha para difamá-lo e realmente conseguisse destruir ele não tivesse eleito aí, nomeado meia dúzia de ministros do Supremo Federal, Tribunal Federal, que se ajoelham diante da corrupção dele e dizem parabéns, valeu a pena, pode ficar livre, pode inclusive concorrer nas próximas eleições, Lula, tá tranquilo. Imagine que esse não fosse o caso, o Lula fosse honesto, caiu numa armadilha de inimigos que destruíram a sua reputação, ele tivesse preso lá na cadeia, precisaria ter um freio para dizer que o Lula é um ladrão, em nome da sua honra, para não destruírem a vida dele, dizendo que ele é ladrão, sendo que ele não é? Sim, faz total sentido isso aí. Agora, imagine o cara que é um vagabundo, um ladrão como Luiz Inácio Lula da Silva. E a gente não pode falar nada porque crime contra a honra, não sei o quê. Pelo amor de Deus, né? Então você vê que essa discussão é uma discussão difícil. Discussão complicada. E a gente pode dar como exemplo, não só o Lula ou o Bolsonaro, como milhares de outros políticos e outras questões por aí. Que tem que ver com discussões muito complicadas, né? Onde às vezes uma opinião pública é formada. Não totalmente com base em fatos inquestionáveis. Sei lá, os Nardoni lá, matou a menina, o menino não matou. Ai, não sei quem lá, aquele crime que foi dito lá que não sei o quê, aconteceu daquele jeito que diz ou não aconteceu? Tem prova ou não tem prova? Todo mundo vai ter que se tornar expert em direito penal e blá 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 para poder entender essas coisas, e no final também nem os próprios juízes concordam entre si a respeito das coisas. Nem quem tem conhecimento técnico não concorda, imagine a gente que é mais ignorante em certos aspectos do que eles. Então essas discussões elas são muito complexas. E por um outro lado, também é verdade que, por exemplo, crime contra a honra faz total sentido num contexto e não faz sentido nenhum em outros contextos. Imagine, por exemplo, assim, que você seja uma puta, né? Uma vagabunda que traiu seu marido com o outro cara que também tinha esposa e etc e tal. É errado chegar para essa pessoa e dizer você é uma vagabunda, você é uma puta. É uma coisa complicada isso. Então, porque no final das contas vai se tornar crime falar a verdade. Isso que é um pouco do problema. Claro, eu não tô dizendo o que que é verdade ou o que que não é, mas caso exista uma verdade, exista uma vagabunda na face da Terra, não teria nenhum problema chamá-la de vagabunda, não é verdade? E se tiver milhões de vagabundos, milhões de vagabundas poderiam ser chamadas de vagabundas. Qual que seria o problema disso? E aí entra um pouco do problema do que a gente chama de politicamente correto. O politicamente correto, ele é uma proposta de solução desse paradoxo e desse dilema. Então vamos suavizar os nossos juízos e vamos tentar assim ser muito polidos, muito educados para falar das coisas. Especialmente de pautas sensíveis. E quem define quais são as pautas sensíveis? A pauta do negro racismo, a pauta do feminismo, homem opressor machista, a pauta socialismo, capitalismo, comunismo, anarquismo, sei lá o quê. Quem define a sensibilidade de cada pauta? Não, não pode falar a favor daquela ideologia alemã de 1940. Ah, porque aí eles mataram
mataram e genocídio, uma coisa abominável. Mas o próprio povo judeu, quando fez a entrada em Canaã, não matou todo mundo lá? Então, como é que é isso? Quais são os limites disso? Não, tem que extirpar a exaltação e a defesa do povo que fez o genocida. Então, os alemães lá de 1940, nós vamos extirpar da face da terra. Por que a gente não vai extirpar da face da terra o judaísmo também, que matou as pessoas lá em Canaã e fez mais ou menos a mesma coisa e exterminou um povo para estar no lugar lá em Canaã? Ninguém quer tratar com essas questões de forma séria. Por quê? Porque os paradoxos, eles se impõem e, na real, ninguém tem a solução desse dilema. E o politicamente correto não é a solução desse dilema. Porque o politicamente correto, ele ilusoriamente impõe uma superioridade moral a pessoas que querem defender a pauta do negro, do índio, da mulher, do necessitado e blá blá blá, e no final é só um grupinho político em busca de poder. Aí é o grupo político que tá lá dizendo que é a favor das minorias e entra no poder, tipo o PT, por exemplo, e não usa o seu poder para fazer nada de bem para o país, usa para saquear o país, que é o que o PT fez, por exemplo. E eles são super politicamente corretos e o partido mais vagabundo e corrupto do Brasil, entende? E não pode falar isso, porque tem que ser politicamente correto, e se dizer que eles são corruptos, vagabundos, ladrões, mau caráter, aí a nossa palavra não está sendo temperada com sal, a gente não é cristão, a gente tem que ser preso e condenado. É isso mesmo, produção? E esse é um pouco do tipo do problema que a gente está lidando aqui. E aí, para terminar, deixa eu evocar um pouco a Bíblia novamente. É verdade, galera, que a gente precisa compreender esse tema à luz da liberdade que Deus deu e à luz dos limites que Deus deu sobre a nossa liberdade. Então, por exemplo, a carta de Tiago fala muita coisa a esse respeito. Veja lá o capítulo 1, verso 26, por exemplo. Aqui a Bíblia diz assim: se alguém supõe ser religioso deixando de refrear a língua, antes enganando o próprio coração, a sua religião é vã. Então, é meio que obrigação do religioso, do espiritual, etc., refrear a língua. Não se enganar, mas refrear a língua. Então, tem que ter um limite à liberdade de expressão. Veja no capítulo 3, verso 5, por exemplo. A língua é um pequeno órgão, mas se gaba de grandes coisas. Vede como uma pequena fagulha põe em brasa tão grande floresta. Ora, a língua é fogo e é mundo de iniquidade. Está situada entre os membros do nosso corpo e contamina o corpo inteiro. E não só põe em chamas toda a carreira da existência humana, como também é ela mesma posta em chamas pelo inferno. O verso 8: a língua nenhum dos homens é capaz de dominar, é um mal incontido, carregado de veneno mortífero. Com ela bendizemos ao Senhor e Deus, e também com elas amaldiçoamos os homens feitos à imagem de Deus. Aí você pega assim a carta de Tiago, não parece que ele é um cara super politicamente correto? Se você falar mal de alguém, você já está errado. Mas veja como o paradoxo aqui se impõe. Tiago está falando mal de quem fala mal? Porque nesse caso ele está falando mal do homem que é a imagem de Deus. Ele está caindo na sua própria condenação. Ele mesmo tá, não está contendo a sua língua. Então ele não está sendo um homem sábio que está deixando de refrear a sua língua. Aliás, no capítulo 2, Tiago fala mal daqueles que fazem acepção entre ricos e pobres. Meus irmãos, isso não deve ser assim. Por quê? Porque está sendo assim e está errado. Então o cara chega bem vestido e rico, você coloca no banco da frente. A pessoa pobre e mal vestida, você coloca no banco de trás. E Tiago está brigando com quem faz isso. Ele não está refreando a língua. Ele está, inclusive, brigando. E aí, a gente pode pegar essas imagens aqui que ele está amaldiçoando os homens feitos à imagem de Deus, porque quem está fazendo essa distinção entre rico e pobre na igreja é um homem criado à imagem e semelhança de Deus. Perceba que o paradoxo ele não se elimina aqui. E aí, nesses casos, para a gente solucionar o problema e não ter contradição na Bíblia, você tem que estabelecer dois níveis em que essas coisas acontecem. Existem coisas negativas a respeito dos homens que se pode falar. Existem coisas que não se pode ou não se deve falar. E o problema é que a gente não concorda a respeito disso. Por exemplo, tem pessoas que acham que eu não deveria me referir a determinada gente mau caráter dentro da igreja como um vagabundo visto em motel com puta.
Eu discordo, eu acho que isso está dentro do meu limite. Assim como o Thiago está reclamando da pessoa que faz acepção de pessoas aqui, eu posso reclamar de um vagabundo visto em motel com puta. Ah, tem pessoas que acham que não, eu não devo porque eu tenho que refrear minha língua, porque aqui eu preciso fazer essas coisas aqui, né? Eu tenho que. Se eu suponho ser religioso, como é que eu não vou refrear minha língua? Minha língua vai ser queimada pelo inferno e blá blá blá. Entendeu? E a gente nunca vai concordar a respeito dessas coisas, mas tem uma coisa que precisa estar sempre em mente quando a gente pensa nesse assunto, que tem que ver com a seriedade da liberdade que Deus nos deu e daquilo que Deus vai nos pedir contas. Mateus capítulo 12, verso 37, a gente termina com esse texto, diz assim, ó: pelas tuas palavras serás justificado e pelas tuas palavras serás condenado. A boca fala do que o coração está cheio, diz a Bíblia. Então é impossível a gente deixar de expressar o que a gente pensa e sente pelas nossas palavras. A gente pode conter essas palavras em determinado contexto, mas não no outro. Por exemplo, eu falo em público para aquele vagabundo que me tirou do ministério: você é um vagabundo visto em motel com puta. Ele não tem coragem de me confrontar publicamente, né, na internet e blá blá blá. Porque não é homem, porque não é homem de Deus. Agora, o que que ele fala a meu respeito para os amiguinhos, aos colegas, aos salteadores lá, onde vivem? Com certeza ele tira sarro, com certeza ele fala mal, com certeza ele tal, mas não tem coragem de falar publicamente. Então, o que que é refrear a língua? E outra coisa, é óbvio que eu vou ser julgado por todas as minhas palavras. E eu assino embaixo de todas as minhas palavras. E elas serão usadas para me justificar ou para me condenar. Quais são os elementos de prova que eu tenho para dizer que as coisas são assim e não assado? Como foram formadas as minhas convicções, não só a respeito de vagabundo visto em motel com puta, mas de todas as demais coisas? E Deus vai julgar todas as minhas intenções, todas as minhas palavras, todos os meus caminhos. Como ele vai fazer isso? Com todo mundo. E ele deu a liberdade, colocou limites sobre a liberdade, e ele vai estabelecer o juízo sobre tudo e todos, com base nas palavras de todo mundo. Os juízos humanos, onde a gente defende ou cancela aquele que usa a sua liberdade bem ou mal, de acordo com a nossa compreensão, são passageiros. Eu posso estar errado nos meus juízos, você pode estar errado nos seus. Mas Deus vai usar as nossas próprias palavras de todos nós, em todos os contextos nos quais a gente fala ou não fala, pensa ou não pensa e etc., para determinar quem cada um realmente é. E por isso é importante ter liberdade de expressão, para cada um ser o que é. Por isso também é importante ter limite na liberdade de expressão, para que a gente, sendo o que a gente é, a gente não prejudique o outro, pelo menos dentro do nível do ideal. A gente erra, erra. O perdão de Deus está disponível? Está. O juízo de Deus será implacável com quem for implacável? Será. O perdão atingirá a quem perdoa? Atingirá. O perdão não será disponibilizado a quem não perdoar? Não será. E assim a gente vai aprendendo a lidar com essa tremenda bomba que é a liberdade com responsabilidade, que é um dos conceitos mais importantes e poderosos do mundo. A Bíblia chama a lei de Deus da lei da liberdade. Mas não é porque ela permite tudo. Porque ela proíbe o que nos faz mal. É não matar, é não adulterar, é não mentir. Parece que não pode nada. Mas se você não fizer essas coisas e fizer todo o resto que pode, pode amar a esposa, pode ser fiel aos seus amigos, pode ser um bom trabalhador, pode ser um bom empresário, pode ganhar grana honestamente. A gente vai ser muito mais feliz e muito mais livre. E a gente tem que poder expressar essas coisas. E de outra forma, a gente deixa de ser humano à própria imagem e semelhança de Deus. Porque é assim que Deus criou e sustenta todas as coisas. Porque ele pode falar. E a gente também pode. Então, esse era o recado que eu queria dar. Espero que as minhas reflexões façam bem a quem tiver paciência de ouvi-las. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.